Foi apresentado ao prefeito de Rio Branco, Tião Bocalon, nesta quinta-feira, o Plano Municipal de Saneamento Básico. O referido plano busca a participação continuada da sociedade riobranquense, com o objetivo de elaborar as agendas das ações ligadas ao saneamento básico do município. O plano é de suma importância no processo de universalização dos serviços de água, esgoto, drenagem e resíduos sólidos, uma vez que constitui importante ferramenta de planejamento e gestão municipal. E visa proporcionar uma melhor qualidade de vida à população, uma bandeira levantada pelo prefeito Tião Bocalon. Estavam presentes no evento Edivaldo Fortes, presidente do SAERB, Tenente Coronel Cláudio Falcão, coordenador municipal de Defesa Civil, engenheiro José Assis, diretor presidente da Imurbe, e Jean Almeida, representando a Secretaria Municipal de Cuidados com a Cidade, entre outras autoridades. O presidente do SAERB, Edivaldo Fortes, afirmou que através desse plano. Se faz necessário nortear todas as ações em relação ao tratamento de água, esgoto e resíduos sólidos e que é um plano para 20 anos. Com esse plano aprovado, abrem-se as portas para a captação de recursos, para que a gente possa começar a fazer investimentos. Até então, a gente está tá preocupado em manter o sistema funcionando, então, a partir de agora, a gente já começa a fazer é, projetos para, para captar recursos para investimento. De acordo com o prefeito, esse plano é de suma importância para a população. E pediu agilidade a toda a equipe para a inicialização do mesmo em um prazo máximo de 90 dias. Então, é fundamental que a gente possa ter esse plano, isso daí já é coisa que já era para ter sido feita há muito tempo. Então Rio Branco não tem o um plano municipal de saneamento básico. Então nós estamos uh, realizando a equipe toda, né, comandada pelo nosso presidente, o Edivaldo, porque nós temos aqui atrás de buscar recursos financeiros para tocar o projeto. A prefeitura esse ano vai botar 30, 40, 50, 60 milhões no Saeb. Se for necessário, a prefeitura coloca, porque graças a Deus nós economizamos esses recursos no ano passado. Só que não dá para a prefeitura continuar colocando tanto dinheiro. Então nós vamos ter que buscar recursos. Em Préstimos fora. E para fazer isso, evidentemente que nós precisamos do plano de saneamento básico de Rio Branco. Música